Soares tenta a tabela. Melhora o Felipe Carvalho. Você comenta que essa bola enfiada era para o Soares. Felipe Carvalho, providencial no corte. Mandar. Olha o toque na trave, Felipe! Afastou Felipe Carvalho. Vamos ver o Juventude por dentro. Dominou para arriscar pro gol, Felipe Carvalho.
bola do Juventude. Recuo do Felipe Carvalho. Thank you.